Um homem de 32 anos, ele foi preso por assaltar um bar na cidade de Inhapim. Segundo a polícia militar, o criminoso chegou no estabelecimento com uma faca. É, e aí já anunciou o assalto. É, o detalhe foi o que ele levou, né, nesse assalto. Olha lá. Ô, gente, esse trem aqui chama de pitulinha? É? 29 refrigerantes? É, Lamonier, faltou um pra 30, hein? 29 refrigerantes de 200 ml e a quantia de 200 reais. É, no momento em que foi abordado, ele tinha acabado de cair no chão. Oh, caiu. É, caiu, mas não foi porque bebeu refrigerante não, né? No local da abordagem, as garrafas de refrigerante de sabores diversos lá, que estavam dentro da calça do homem. Dentro da calça? Colocou 29 negócios dentro da calça? Eu, hein? Não, ué. 29 refrigerantes dentro da calça? Hã? E gelado ainda, até isso, né? 29 refrigerantes dentro da calça, ninguém vai perceber. Desculpa. Desculpa você que fez isso e eu vou ser de casa. Perdão, não tem que ficar rindo de nada aqui. Voltando ao assunto... É, tava dentro da calça dele. Já a faca não foi localizada, né? O autor então recebeu voz de prisão e foi conduzido ao hospital de Inhapim, pois tinha caído no chão e depois foi pra delegacia. Foi lá conferir no hospital. Lá. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ó, Jairão, pera aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Faltou um pra 30. É, olha lá. Mais um. É, tinha andado. Mais um. Que é isso? Não, cadê a nota fiscal? Eu não pego nada sem nota. Oh, aí sim, tem nota aí, Jairão. Olha a nota dele aqui. Ah. Ah. É, você brinca demais lá. Anota aqui lá, mané, moço do refrigerante, Jairão. Vê. Pega lá o refri pago lá, Lamon. Se tiver nota, eu pego. Nem refri eu tô bebendo mais. É. É. Nem refri bem. E ele é tão educado que já traz... Não, não, eu vou... Então tá. Tá, ele comprovou que tá pago, ué. Estava na calça? Tava não. Ah, no bolso. É diferente, ué. Que trem quente, Lamonier. Hã? Dá pra só ver se compra uma geladinha? Pode tomar o restante aí, tá? Ah, sem nota eu não tomo, não. Rapaz, que refrigerante margoso, quente, hein? Próxima vez que você for fazer esses combinados, você fala, alô, direto. Alô, diretor, não precisa colocar o negócio aqui 8 da manhã. Deixa lá, depois você pega. É. É o Júnior que faz. Quando eu vejo ele andando aqui, eu já falo, tem alguma coisa errada que não tá certo. Mas ele não deixa eu ver, não. Vocês combinam, né? É. É. Desculpa você que levou os 29 refrigerantes. É que a gente acaba fazendo isso, senão a gente não aguenta, não. Dói. Vem comigo aqui.